Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Ana, sou nutricionista. A gente vai falar um pouquinho sobre redução de danos agora no carnaval. Você que tá planejando sair pra folia, comer tudo, encher a cara e desidratar por 4, 5 dias. O que a gente pode fazer para melhorar isso? Vem comigo. Quando a gente pensa em carnaval, logo a bebida vem na cabeça. O que que eu falo e todo nutricionista que se preza fala? Redução de danos para o carnaval é água. Um drink, uma água, uma cerveja, uma água, um trem, uma água. Tomem água, tá? O álcool desidrata. Esse calor desgraçado que está fazendo junto com a desidratação pode fazer muito mal, tá? Então, o primeiro passo. Seu fígado já vai estar prejudicado pela bebedeira, então se você puder, evita a fritura, tá? Vamos evitar? Se você puder, tá? Se fizer muita questão e o seu corpo for forte e corajoso, aí a dieta depois, mas evitem, tá? O álcool tem muita quantidade de carboidrato, tá? Quase todo drink vai um xarope, vai um açúcar, vai um negocinho ali, e a cerveja por si só já é carboidrato puro. Então, tome muito, muito cuidado com picos de glicemia se você for sensível a ela, tá? Além da água, você pode também optar por, nesse período onde você for beber, dançar bastante, que você vai estar em movimento e vai consumir logo esse açúcar, certo? Feito tudo isso, passou o carnaval, quarta-feira de cinzas, o que que você vai fazer? Detox. Sim, detox. Você vai continuar a sua dieta normalmente. Você pode diminuir 10% da quantidade de calorias que você está habituado a comer. Diminui um pouquinho, mas mantenha a dieta. Foque em manter. Se você conseguir diminuir essas calorias, legal. Se você não conseguir, paciência. Mantenha ali 1.200 calorias, média, né? 1.500 se você estiver buscando emagrecimento. E água, gente. Água é o segredo da vida. Vocês vão ver eu falar aqui que tudo se resolve com água. Toma bastante água, não se assustem e não se pesem. Não se pesem. Vai passar, prometo. A retenção de líquido é uma desgraça, gente. E você vai ficar inchado ali pelo menos uma semaninha. Então, água, dieta, exercício aeróbico. Vai caminhar, vai correr, vai fazer uma aula legal, vai pular, vai dançar. Faz uma aula no YouTube se você não pode, mas faça exercício físico. Tá? Pra tudo voltar ao normal. Gente, essas foram as minhas dicas para um carnaval com redução de danos. Eu espero que vocês se divirtam, sejam conscientes e sejam seguros. Um beijo e até a próxima.